Beleza, sou WG Gamer, eu te trago um vídeo rodando a nova roleta. Sorteio a ordem. Trailerzinho dessa roleta é esse aqui, rapaziada. Tá top demais. Olha só, mano, essa skin desse personagem. É louco. PP19 Bison, vamos ver se a gente vai ter sorte de tirar ela. Nossa, tá show de bola, hein, rapaziada. Bom, rapaziada, os itens que veio foi esse paraquedas monstro aqui. Esse pingente aqui, selo sagrado, tá top demais. Esse emote aqui que também tá da hora. Gostei dele. Essa capa de perfil, nossa, sacrificial, tá linda, hein? Essa granada de fragmentação padrão. O HG40, nossa, esses detalhes vermelhos tá show de bola, hein, mano. Wing Chute. A skin do personagem. Mano, que skin linda, mano. Ele e a dessa roleta e da roleta passada são os dois mais lindos que vieram, hein, mano. E a PP19 Bison, mano, essa arma aqui também tá linda, mano. Vamos rodar aí, não sei quantas vezes eu vou rodar. Vamos ver se a gente vai ter sorte, se a gente não vai ter sorte. Então, só bora ali pro primeiro giro. Ah, tem esse J358, 38, tá top também. Então, vamos ver o que a gente vai tirar aí, rapaziada. Vamos ver se a gente vai ter sorte de tirar a skin de personagem, que é o mais top que tem. O emote é a arma. Meio foda, mas bora lá, rapaziada. Primeiro giro. Nossa, mano, ia parar na arma. Ia parar na arma, mano. Ia parar aqui na arma, o bagulho mudou lá pra cima. Você viu que treta essas roletas? Aí pegamos esse paraquedas, tá lindo também. Mas teve treta, o bagulho ia parar aqui na arma. Você viu, né, rapaziada? Então bora lá pro segundo giro. 55 CP. Ó, ia parar no personagem, mudou pro 38, hein, mano. Também tá lindo, mano. Tá da hora. FG. Então bora aí pra mais um giro. 80 CP. Vamos ver, mano. Essa roleta tá me roubando. Vamos ver. Pingentinho. Da hora também. Isso que desanima, mano. Você viu que ia cair na... Ia cair na arma, o bagulho mudou pra aqui de cima. Ia cair na skin do personagem, o bagulho mudou pra cá. Você viu a treta? Não, até desanimou, mano. Vou rodar só isso daqui, já era. Ah, não. Não vou rodar mais, velho. Não gasta 200 e pouco, não. Desanimou, mano. Ia cair aqui, depois ia cair aqui. O bagulho roubou de mim. Sem lógica. Bom, rapaziada, o vídeo é isso daí. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal se não for inscrito. E até o próximo vídeo.